espere que meu canal não flop. E ela está despausada, eu nem vi o vídeo. Bom, como vocês viram no título, sobrevivendo nos últimos momentos na floresta, só que com a fogueira apagada. Só que eu vou apagar a fogueira no dia 5. Hoje vai ser. Como é que nós vamos poder sobreviver os 99 dias com a fogueira no dia 1? Não vou ficar falando muito aqui, então só fica com o vídeo.
Ela tá perto do fogo. Mais barata do que eu. Ruim. Eu não gosto de botar o nome da vida real no jogo, é como da vida. Desde que ela foi quase. Mano, eu pisolei a prisão toda e não dropou uma pele. O jogo tá na minha maldade. Eu vou comer. Eu tô com um vídeo aí que eu mandei meu nick no título. Então, só que é de Roblox, não do Clash Royale. Pula. Eita! Opa, bem que a gente não fez o mapa. Caramba, eu vou fazer o mapa.